Johnny tiene unas fotos que nos ve. Fala aí, pessoal. Eu sou o Johnny e eu sei que eu tô gravando. Eu tenho que falar pra ela porque minha mãe tá dormindo. Mas mesmo assim, vamos. Hoje, como prometido, eu trago a parte 2 de A Casa do Kiki. Oi, meu nome é Kiki. Você está pronto para descobrir os perigos que você vai enfrentar em sua casa? Continuando. O próximo perigo que a gente pode enfrentar é esse aqui. Pegue seus brinquedos e arrume-os. Coloque os brinquedos de volta na prateleira. Você tem que guardar seus brinquedos depois de terminar de brincar. Brincar com uma faca pode machucar você. Cuidado com alimentos quentes. Vamos descobrir como esfriar os alimentos. Ligue o ventilador. Alimente o Kiki. Não se esqueça de esfriar os alimentos para evitar queimaduras. Coloque-os de volta no lugar. Esse jogo é grande. Pode ir lá na Play Store baixar o jogo, é gratuito. Ele funciona em Android e smartphone, eu acho, porque no meu computador. E deixa seu like, se inscreve. E pode mandar um comentário do que você achou do vídeo. Crianças, tenham cuidado e não corram no banheiro porque o chão é escorregadio. Quem que foi? Eu esqueci de uma coisa, feliz dia das crianças. Mas eu sou uma criança. Eu sei que tô atrasando, mas... É o próximo perigo que você tem que cuidadosamente subir e descer pelas escadas. Ajude o Kiki a resolver... Tente novamente. Tente novamente. Novamente. Se
segure o corrimão e dê um passo de cada vez. Você tem que segurar o corrimão e dar um passo de cada vez ao subir ou descer as escadas. E quando o piso estiver quebrado, peça ajuda aos seus pais. Vocês têm que tomar cuidado com elas. Não abra a porta e chame sua mãe ou seu pai. Kiki, mamãe está indo para você. Mamãe! Desnecessário? Ai, meu Deus, lá vem.